Salve, salve galera, sejam todos muito bem-vindos ao canal Rick Games. Hoje eu vou trazer para vocês Knight de Club caçando nas Sphinx de Save. Sim, hoje nós vamos testar essa hunt aqui, que é uma hunt focada em XP. E aqui a gente vai ver um pouco sobre a Crypt Warden. Vocês percebem que ela tem 135% de fraqueza à morte. Então a Mortal Mace aqui, ela é essencial. 135% é bastante coisa. Faz com que a gente consiga finalizar as Crypt Wardens. As Sphinx também, galera. Eles têm fraqueza 120% a morte e 115% a gelo. No caso, a Mortal Mace aqui é sensacional, caso você use Axe ou Sword, melhor ainda. O Axe e Sword da Sword, eles batem morte e dão um bônus adicional. Na Lion Plate, galera, estamos usando roubo de vida e proteção a Holy Powerful. Porém, a Falcon Plate é melhor de vida e proteção a Holy também Powerful. É muito melhor a Falcon Plate, tá? Estamos também com Gnome Shield, e o Gnome Shield já dá Energy e também com proteção a Holy incluído no Gnome Shield. Já na nossa Mortal Mace, nós estamos com roubo de vida e roubo de mana Powerful. Na Cobra Ud, estamos com roubo de mana mais skill Powerful. Porém, o correto é uma Falcon Coif com roubo de mana e ML Intricate ou skill Powerful, conforme a sua escolha. Vocês observam que a gente vai fazer a rotação aqui inteira. Aqui eu estou rodando as criaturas de baixo. E aí vocês vão ver o combo, que é o Echori Gran, Echori e Echori Min, focado em sustain e em matar a metade da box o mais rápido possível. Beleza? Foquem um lado apenas da box e finalizem o mais rápido que vocês conseguirem. Se vocês observarem, vocês têm que ficar em mente que o seu HP ficou no amarelo, você vai ter que parar de botar mana. E aí você vai começar a usar Supreme junto com o Ashura Mediico. Você vai apertar as duas hotkeys ao mesmo tempo. Enquanto você continua dando os Echores, você não pode parar de dar esses combos. Observem também que o refil de uma hora neste local foi de 700 Supremes e 2.500 Strong Mana Potions. Aqui agora vocês vão observar o finalizando essa box para a próxima. Neste tutorial, nós não estamos usando praise em nenhuma criatura. Porém, se você quiser deixar essa hunt muito mais fácil, considere colocar uma praise de ataque ou defesa na Sphinx. Isso vai facilitar muito a sua hunt. Observem agora, senhores, que nós estamos com muita dificuldade nessa parte da hunt. A gente tomou os maiores combos das Sphinx aqui nesse caso. E quando isso acontecer, você tem que segurar a Supreme, Ashura Magi e continuar batendo Echori. Se você, por algum motivo, parar de fazer isso, você vai parar de curar e você vai. Aqui neste tutorial também, nós não estamos usando nenhum tipo de runa. Estou com Dodge, nem nada, porque eu não tenho bestiário dessas criaturas nesse teste. Considere também, senhores, que nós temos que usar Prismatic Ring e a Lich Torch, que eles dão bastante diferença também nesta hunt. Agora aqui nós estamos terminando a hunt, aqui é o finalzinho da volta, onde a gente vai matar a última box para resetar a volta. Aqui a gente completou andar na cave inteira. E esse é o mapa, vocês podem pausar esse vídeo. Todos os pontos roxos, eles são pontos onde você pode parar para finalizar as box da sua escolha. Os melhores locais estão selecionados aqui neste vídeo roxo. É só pausar o vídeo e ver a área que você quer parar para matar as criaturas. Agora aqui, senhores, nós vamos testar a Soul Cruncher com crítico e roubo de vida. Todos sabem que morte aqui bate muito mais, porém a Soul Cruncher é um Soul War. E a gente vai testar agora se nosso Knight aguenta essa box usando a Soul Cruncher. Os mesmos imbuímentos da mesma forma, porém eu só mudei a arma. E aí você vai observar, vocês vão observar que a nossa mana, ela seca.
na box, isso é uma regra básica do Tibia. Se você tiver numa box fechada, com o Knight e a mana secar, você morre. Se eu tivesse com a box fechada certinho, eu estaria morto aí. Tive sorte que foram 7 criaturas, e aí eu tive que sair, porque não deu pra tancar. Bom, senhores, é isso. Vídeo muito simples. Muito obrigado pela audiência. Se inscrevam, segue a gente na Buia no primeiro link da descrição, onde vocês conseguem acompanhar os testes ao vivo.